Salve, salve, tropa! Anderson do canal Você Criando, rapaziada. É isso mesmo, rapaziada. Qualquer arma prestígio em menos de 4 horas, tá? Hoje eu não vou pegar outra arma pra você, mas vou estar falando que nesse vídeo curtinho, rapidinho, já vou deixar meu recadinho pra você e pedir pra você, se não se inscreveu ainda, se não viu o vídeo de eu pegando a moedora em menos de 4 horas de jogo, você perdeu, tá? Mas tá na descrição aqui em cima, aqui em qualquer lado desses aqui, pra você pegar qualquer arma prestígio em menos de 4 horas, brother. Menos de 4 horas. Já se inscreveu? Já ativou o sininho pra não perder nenhuma notificação? Na descrição aqui fala live às 19 horas, mas é a partir das 19 horas, de segunda a sexta, feriados e outros dias da semana, tá? Que tem no ano, tá? A gente tem live o ano todo, rapaziada, durante segunda a sexta às 19 horas, a partir e o final de semana a partir das meio-dia aí já tem live aqui no canal. Então, ativa o sininho, é o melhor de tudo. Deixa seu comentário nesse vídeo se gostou do vídeo anterior, vou deixar um card aqui para esse lado aqui ou no final do vídeo, no começo, tá? Para você assistir lá e ver que é facinho como eu peguei essa moedor que tá aqui na minha mão, que eu não dei nenhum tiro com ela. Vou estar mostrando como é que ela tá aqui já. Tá, acabei de terminar uma live aqui que vocês sabem, tá? É domingo, já tô falando pra vocês, a gente vai tirar férias, tá? De dia 1º ao dia 12, mais ou menos, pra gente vai estar de férias. Mas não vai ter, eu acho. Mas se tiver vídeo, vai aparecer pra vocês a notificação se você ativou, tá bom? Deu uma bugada de pensar, falei, não sei se vai ter tempo de eu gravar vídeo, tá, rapaziada? Assim como isso que eu tô gravando pra vocês, vai sair na segunda-feira, meio-dia, tá bom? Olha, vou mostrar meu moedor pra vocês como é que ela tá. Ela tá zero de tiro, tá? Zero de tiro. Porém, ó, já, ó como é que ela tá aqui, ó. Tudo pulei, rapaziada. Já estamos com o penúltimo bico, que é o melhor bico, tá? Redutor de faísca aqui, bico redutor. Aumenta levemente o dano, tá? Já estamos com ele aí, tá? Já estamos aqui com a primeira mira laser, tá? Brabíssima. Mas já a gente tá com a última aí. Isso aí é nosso moedor, como é que tá? Não dei nenhum tiro com ela. Já estamos aqui, ó, o último pente, tá? Ela tá KM2, se eu não me engano, tá? KM2, deixa eu ver. Ó, KM2, tá? A gente já tem a Red 34, que eu vou montar pra vocês aqui. Agora, pra vocês ao vivo aqui, tá? Aí, ó, já temos a Red 34. Brabíssima, tá? Com 5 de armas. Já dá pra melhorar ela aqui, ó. Já tem diagrama pra melhorar ela aqui, ó. Vai lá e melhora, claro que a gente melhora. Isso pra você que quer pegar qualquer arma do jogo, tá? Não é só da classe Assault não, brother, tá? Ó, tem várias aí, dá pra melhorar mais ainda. Vamos melhorar mais uma vez aí, pra você ver. Tamo com 2 minutos, quase 3, já vamos finalizar o vídeo. Mas eu vou estar mostrando pra vocês, pra você ver direito. Se você não acredita, você vai ver agora, tá? Beleza, vamos continuar com o vídeo aqui. Assistiu até aqui, até agora, não pulou? Muito obrigado, tá? Compartilha com os amigos aí. Fala pra eles se inscreverem no canal, que nós estamos só começando, tá? Poder Comet 5, Call of Duty, aí no site, Black Squad, Need for Speed, Heat, Payback, Need for Speed World, Need for Speed, os cacete A4. Ó, assiste os anúncios infinitamente, brother. Você vai fazer isso aqui, ó. Assiste o anúncio. Tira aqui o áudio, se você tá gravando, pra colocar no YouTube, pra não perder direitos, né, autorais do vídeo, ganhar um curtozinho, tá? Deixa muito like, rapaziada, tá? Compartilha o máximo que você puder aí, pra deixar bastante like e agradecer a todos os 2.500 inscritos que a gente já se inscreveu no canal, e a meta é chegar aos 3.000 inscritos até o final do ano, tá, tropa? Feito isso, assistiu o anúncio aqui, ó, veja você vir aqui no anúncio, tropa, tá? Veja você vir aqui no anúncio, você fecha no post ali, tá? Olha o vídeo aqui atrás, aqui, ó. Tá vendo? Deixei ele de capa pra vocês aqui. Esse é o vídeo que eu peguei a moedora em menos de 4 horas do jogo. E realmente, eu ainda tô com menos de 4 horas de jogo, porque eu não joguei esse jogo. Eu tô só fazendo esse glitch assim, tá? Então vale a pena, cara. Se você não quer matar muito no jogo, já quer entrar. Ah, Ander, mas os caras já tem moedor. Isso aqui é pra você que não começou a jogar agora e não tem moedor, tá? Você vai fazer isso que eu tô fazendo aqui, ó. Você roda o baú, porém eu não vou rodar o baú agora, tá? Eu vou fechar aqui, ó. E vou aqui, ó, ó. Abra um baú. Certo, boy? Abre esse baú aqui, ó. Ó, já deu mais um diagrama pra sussurrador. É qualquer arma, ó. Isso aqui é prestígio, cara. Isso aqui já não é.
Ó, prestígio aí, ó. Sussurradorzona aqui, ó. Ela já tá com mais ou menos quase 10 aqui. Ou é 10 diagrama? 10 diagrama, vai. Estamos aqui com a Shred 4. Que é com a executora aí, ó, também. A PR-39 tá quase completa. Faltam 5 ali, ó. Você vê. Qualquer arma, tá? Aí você vai lá, ó. Assiste o anúncio. Vamos carregar o anúncio. Vai assistindo aí nesse videozinho curtinho. Tomou com 5 minutos aí. Vai acabar o vídeo. Faz tudo isso que eu tô fazendo. E não esquece de passe de batalha. Pegar suas 100 fitas. Tá? Que estão lá. Seus 16 diagramas metamórficos, tá? E juntar águias, tá? Junta águia aí. Umas 2.000 águias aí. Pra você pegar sua arma rapidinho. Com menos de 4 jogos. Assim como eu fiz. Eu juntei umas 2.500 águias aí. Fazendo esse glitch aqui das águias, tá? O título não é esse do vídeo, mas é um glitch, rapaziada. Você vai lá, faz a mesma coisa, ó, tá? Fecha o jogo, vai de novo para abrir dele, tá? Muito brabo, rapaziada. Vídeo brabíssimo, tá? Se você não assistiu, deixa o card desse vídeo aqui pra você assistir aí, ó. Pega mais um baú. Já não era para ter baú ali, né? Agora o que que você faz, ó? Você tem que esperar aqui, ó, certo tempo, tá? Mas eu não vou abrir esse baú agora aqui, eu vou dar um tempinho aqui, ó, vou girar a roleta aqui, ó, pegar 100 águias. Você entendeu? Esquema? Pega 100 águias. Aí você vem aqui, ó, assiste o anúncio, não abre lá o baú. Certo? Eu comprei o bico da moedor, assim, tá? E ganhei 2 diagramas pra upar ela ali, eu fui 3 diagramas pra tá upando ela ali. E eu vou upar ela assim sem dar um tiro. Tá? Upar o moedor 100%, aí eu já não sei quanto tempo que eu vou levar, tá? Mas em 4 horas, em menos de 4 horas de jogo, dá pra você pegar uma prestígio aí. Qualquer a delas que você quiser. Sussurrador, que eu sugiro você quiser pegar. Ou executor. Uma BS, uma metranca. É, Brockshot. As do comando lá que eu não sei o nome. Várias armas, né? Uma coisa. Aqui. E abre o jogo, tá? Tamo aí com 6, 7 minutos já de vídeo. Isso é pra você. Desculpa, rapaziada, eu tô falando um pouco baixo porque eu tô sem voz já. Essa aqui, hoje, esse horário aqui são 22h42. O Ander já não tem mais voz esse horário, tá? Fica uma voz muito rouca. Ainda bem que o nosso microfone aqui, piroclópio aqui, que tá bem aqui, ó, ajuda aqui de bengala. Ele ajuda a gente, é, mesmo falando baixo, tá? Você vai lá agora no baú, ó, e abre ele. Certo, pai? Outro? Caraca, tá funcionando mesmo? Olha aí, ó. Lux Eterno. Mais de 10 já. Uns 20 ainda. Olha aqui, ó. Olha essa arma. IMPS. Arma braba aí. Você que joga de sniper. Olha essa aqui. Psicólogo. Braba também. Ó. Mini jabaleta. DBS-4. Certo? Que faz agora? Olha lá, falta 29 segundos, dá tempo, volta aqui, ó. Vem na roleta. Anderson, mas você não tá ganhando pó diamante? Não, porque eu gastei pra comprar o bico da moedor. E gastei águias. Eu era pra estar com 500 águias aqui, mais ou menos. Eu gastei umas 200 águias ali pra bugar ali o... pra comprar o bico. O que faz agora? Volta aqui, ó. Ó, 7 segundos, espera 7 segundos. Vai ser o último anúncio que eu vou ver aqui. A última casa que eu vou estar abrindo hoje. Mas você vai fazendo aí na sua casa. Vai tentando aí, tropa. Vê isso, fazendo isso aqui. Depois você me deixa nos comentários se deu certo pra você. Assim como deu certo pra mim. Já tem bastante visualizações no vídeo anterior. Que eu vou deixar o card, já falei pra você aqui em cima de qualquer lado. Dá uma olhada na nossa playlist. Aí tem várias como pegar águias. Tá? Vou deixar, pode ser que eu deixe o card pros dois vídeos aí. Como ganhar águias. O de ganhar águias é só ver anúncios aqui nas caixinhas também. Brabíssimo, tá? Dá pra você fazer isso. Mas tem vários esquemas aí, rapaziada, que eu ainda vou estar trazendo pra você mais pra frente aí. Vale a pena, tropa. Vale a pena muito. Porque eu não dei um tiro de moedor ali, ó. Não fiz nada. Já tem rei 34. Tá? Aí, ó. Assisti aqui, ó. Fecha. Quero dar o xizinho ali no canto. Você fecha. Reabre o jogo. Tá? Isso, rapaziada. Eu não ganhei. Não joguei nada. Não dei um tiro com a moedor. Aí, ó. Mais um baúzinho. Você não pulou o vídeo, muito obrigado. Brabíssimo. Vou mostrar a moedor, ó. Não dei um tiro com ela. Tá mostrando pra você aqui. Olha o tanto de diagrama. Isso sem jogar, rapaziada. Com menos de 4 horas de jogo ainda, tá? Ó.
Ah, isso é a classe Assault. Olha aqui, ó. Olha o tanto de arma que já tá completando. Só vendo isso, rapaziada. Ó, tem arma pra montar aqui. Olha aqui, ó. Tem arma pra montar. Olha isso. Tá bonito, cara. Tá? Esse sniper tá bem aí. Eu tô perto das sniper aí. Claro que, né? As sniper... Melhor pra mim é a BSW e a IMPS. A voz é boa, mas não me adaptou. Olha como é que tá aqui. Tá bonito, tropa. Ó, tem 10 aqui já, ó. Tem 13. Olha, rapaz, tá bonito isso aqui. Ó, a metranca tá quase completa aí, ó. Faltam 12. Brabíssimo, tá? E as outras classes também. Perseguidores, caramba, 4 aí também. Então, assim. Então, faz isso, cara. Vem aqui, ó. Pega seus baúzinhos aí. Vai fazendo glitch aí, tá? Espero que você tenha gostado do vídeo, tá bom? E mais, se quiser mais conteúdo como esse, pode deixar nos comentários aí, ó. Acabei de falar da metranca, viu a irmã dela mais velha. Aqui, ó. Ó. R39. 4. E dá pra você acelerar esse processo. Se você tiver águia ali, tiver ficha, dá pra você pegar. Quando tiver perto de pegar, mas eu não vou gastar águia com diagrama. Eu gastei com a moedor, tá? Eu troquei diagramas com a moedor pra tá pegando os núcleos pra ela. Tá trocando, tá? Então vale a pena, tá, rapaziada? Foi um vídeo de 11 minutos, pelo menos aí. Mas vale a pena você tá fazendo isso aí. Faz isso aí e deixa nos comentários. Aqui eu expliquei direitinho, vendo os anúncios e o passe de batalha. Você pega as fichas também lá que vai te ajudar. Mas aqui também já ajuda pra caramba, cara. Falo pra você. Você vai pegar águias. Você vai pegar diagrama pra upar sua arma. KM5, KM7, caramba que for. Certo? Fui, tropa. Valeu. Esse foi o vídeo de hoje.